boa tarde. Antes de mais nada, eu vou agradecer em nome da AFIA o convite para a gente estar aqui na FIS Week juntos. Eu vou estar aqui, vai ser um prazer para mim conversar tanto com o Márcio quanto com o Felipe, né? São dois empreendedores que eu pessoalmente também admiro muito e sempre aprendo conversando com eles, e vai ser um prazer aqui a gente conversar de novo. Então, a primeira coisa aqui, o primeiro ponto aqui que eu já faria, já vou começar direto com as perguntas. A primeira pergunta que eu faria, eu acho que a gente tem uma dinâmica muito interessante aqui hoje, né, com dois empreendedores que têm backgrounds bem diferentes, experiências diferentes, e essa é uma discussão viva na indústria, né? O empreendedor é um super jovem, a gente pode empreender de forma bem-sucedida em outras fases da carreira. Então, a primeira coisa que eu já vou pedir, até para vocês, né, para o Martin e para o Felipe também se apresentarem, é um breve histórico aí, Martin, de qual o seu background, sua formação e o que que você estava fazendo aí antes de criar a RX Pro. Bacana. Bom dia. É um prazer estar aqui com todo mundo. Então, assim, meu background, eu sou administrador e, inclusive, eu acho que essa questão do empreendedor, né? Eu acho que ela traz sempre, pelo menos na minha maneira de ver, né? O empreendedor é uma pessoa curiosa e inconformada, tá? E eu acho que isso você pode ser em qualquer época da sua vida, né? Isso, inclusive, você pode ser em qualquer lugar. Assim, a primeira vez que eu empreendi corporativamente. Assim, eu não abri uma empresa, eu era presidente de um laboratório de dermatologia, na época das .com, e eu achava que os portais iam ser o futuro da comunicação entre a indústria e os médicos. E nós criamos o DermaWeb lá atrás, que juntou médicos com a indústria, e que era uma tentativa de desintermediar, de trazer essas duas dimensões de maneira muito mais próxima, né? E, claro, depois, né? Eu acho que a experiência, foram 30 anos de indústria farmacêutica, 15 como CEO, de alguma maneira, a dor que a gente tentou resolver lá atrás, ela não se resolveu. Então, eu tive a chance, quando eu saí do mundo corporativo, eu virei e falei, pô, eu vou tentar resolver aquilo que não deu certo lá atrás, como muitas .coms, elas acabaram naufragando, né? Eu acho que hoje as empresas digitais, as iniciativas digitais, elas realmente aprenderam muito com aquilo, né? Com a jornada das .coms. E assim nasceu a RX Pro depois. Eu não, podemos falar mais da RX Pro mais para frente, mas essa dimensão da pessoa e do empreendedor, eu acho que seria algo bacana aqui para comentar para vocês. Legal, maravilha, Martin. E você também, Felipe, assim, dá uma ideia aí para a gente, porque nós temos aqui, a gente tem no ecossistema, né, quer seja na AFIA ou hoje na indústria de health tech, médicos e não médicos empreendendo na área médica, né? Então, é um pouquinho aí da curiosidade, até para quem está nos assistindo, de qual o seu background e como é que você acabou se envolvendo aí com medicina. Legal, Gabi. Primeiro, olá pessoal, um prazer estar aqui com vocês hoje, batendo esse papo. Sou Felipe, tenho 34 anos, né? Embora recentemente aí empreendendo em saúde há mais de 8 anos, eu não sou médico, eu tenho uma formação curiosa de tecnologia em saúde. Eu sou formado em informática médica pela USP, é um curso de ciência e engenharia da computação focado para resolver problemas da área da saúde. Então, acaba sendo uma formação multidisciplinar, né? Entendendo um pouco de saúde, entendendo um pouco de tecnologia e tentar resolver esses problemas que a gente sabe que os segmentos têm. Mas acho que isso não significa que ao longo dessa jornada a gente, como empreendedor, não tenha que se reinventar a cada dia e aprender, né, em outros temas, os mais variados temas. Então, acho que contando um pouquinho aí, né, dessa trajetória, essa é a terceira vez que eu empreendo. Duas delas não foram em saúde, né? Uma delas, que foi o caso da iClinic, que é o meu último negócio, foi em saúde, né? Uma delas não deu certo. Nas outras duas vezes, né, eu tive a sorte, o privilégio aí de construir dois negócios bem bacanas que, né, se postergaram e tornaram perenes.
E acho que é uma experiência super bacana, super válida. E para mim, né, estando agora, né, empreendendo em saúde dentro de iClinic, que une um pouco dessa minha formação, traz tecnologia, traz saúde e passa a gerar valor em cima disso. Para mim aí é um grande motivador, assim, eu fico muito contente com isso. Eu sei que a nossa pauta aqui para a gente discutir está recheada aí de assuntos interessantes e vai ser um prazer aí a gente bater esse papo, falar, né, como empreender em saúde, falar desse momento que as health techs vivem e tudo mais. Então, tô super animado aí para a conversa. Maravilha. Eu até brinco, né, Felipe, que os insucessos às vezes são sucesso, são o fracasso mais bem-sucedido da carreira, né? Assim, todo empreendedor, e a gente acabou de ver dois exemplos aqui, passou, né, por algum quebra-molas aí, com certeza contribuiu, né, como o Martin falou. Vou revisitar ali uma dor que eu já havia identificado agora com um novo approach, né, uma nova tecnologia. E aí, falando, né, desse que vocês têm em comum, todo empreendedor tem em comum, né? O Martin colocou bastante bem, né, o inconformismo, uma energia realmente, né, um interesse, uma curiosidade. A gente tem visto, né, no primeiro semestre a gente teve quase 200 milhões de dólares investidos em health techs, né? Eu tenho uma experiência anterior à AFA, onde eu vi esse vertical de health tech nos Estados Unidos crescendo muito, né, numa taxa assim muito parecida com serviços financeiros há uma década atrás. E aí, a minha próxima curiosidade é: vocês falaram um pouco de onde vocês vieram, né? Um administrador, alguém que foi estudar, né, dados. Da onde surgiu, que dor vocês identificaram, de onde surgiu a ideia, né? Vou perguntar primeiro para o Felipe, da iClinic, e obviamente na sequência já também vou passar para o Martin aí com o RX Pro. Legal, Gabi. A iClinic surgiu lá em 2012. Na verdade, né, a observância da oportunidade e o estudo aí do negócio vem até um pouco antes disso, enquanto eu ainda estava na faculdade, na graduação. E a oportunidade de criar a iClinic, ela surgiu, né, de uma observância nossa a respeito, né, do quão o médico, e aí eu estou falando do médico enquanto indivíduo, enquanto profissional, ele era renegado pelo mercado de tecnologia e ele era carente naquela época por soluções que de fato digitalizassem e o ajudassem no dia a dia ali dentro do consultório, com seus atendimentos e tudo mais. Então, naquela época, né, todos os players de tecnologia em saúde do país, eu até diria lá fora também, eles estavam focados em desenvolver e criar soluções para enterprise, né, para as grandes empresas, então falando em saúde para grandes grupos hospitalares, para laboratórios de análises clínicas, para operadoras de plano de saúde, e a gente notou que o médico, enquanto profissional, ele era ainda muito pouco digitalizado, né? E a gente sempre enxergou o médico, que é algo que agora até dentro da AFI a gente, né, valoriza muito e a gente prega muito isso, né? A gente enxerga muito o médico como um dos principais agentes de transformação na saúde, né? Então, a gente nasceu com um propósito genuíno de ajudar esse profissional, né? A gente começou com uma solução de prontuário eletrônico, que ainda hoje é a solução mais utilizada pelo médico ali dentro do consultório, onde ele registra todas as informações do atendimento, ele prescreve, ele atende esse paciente via telemedicina e assim vai. A gente lançou lá em 2012, né? Nós somos a primeira solução do mercado verdadeiramente SaaS, né? Software como serviço, acessível, né? Não era necessário instalar, ela era acessível de qualquer lugar, de qualquer dispositivo. E na medida em que a gente vai entendendo a dor desse nosso médico, a gente começa a evoluir essa plataforma, né, que deixa de ser apenas um prontuário e passa a ser uma ferramenta completa de gestão, né, digitalizando todos os processos dentro do consultório. Então, foi assim que a iClinic nasceu, a gente escalou a companhia aí nesses 8 anos de, né, três sócios para mais de 250 colaboradores. Nos posicionamos aí como líderes de mercado nesse segmento, com uma capilaridade nacional, atendendo médicos em suas clínicas, em seus consultórios, em todos os estados brasileiros, em mais de 50 especialidades. E aí culminou, né, não vou falar de um desfecho, mas um ponto aí, né, um marco interessante para a companhia, que foi adquirida pela AFIA em outubro do ano passado. E agora a gente continua, né, na mesma missão que a gente tinha, porém, eu acho, né, com um escopo ampliado. Antes a gente queria ajudar o médico dentro do consultório, agora aqui, como parte desse projeto, a gente quer ajudar o médico ao longo de toda a carreira dele,
com mais tecnologia, com mais produto bacana, com mais serviço de qualidade. Então é isso. Maravilha, Martin. E você, de onde, assim, você já deu, né, uma palhinha aí do que vocês identificaram de dor, mas aí se você puder detalhar um pouquinho, acho que o legal de ouvir de health techs, né, relativamente recentes, né, e que estão, né, que tem uma, já tem uma base, né, quer dizer, que estão operando, a ideia aqui é falar, óbvio, das nossas, mas seguramente como um processo que outras pessoas que estão nos assistindo consigam, né, pensar para o seu business também. Então, conta aí para a gente um pouquinho do que vocês identificaram com a RX Pro. Então, né, continuando onde eu parei na minha primeira intervenção, nesses 30 anos, né, ou 15 anos como CEO, e tendo que decidir sobre orçamentos, né, a indústria investe de 20 a 30% do que ela vende na rubrica de o que eu chamo de go to doctor, né? Ou poderia se chamar de go to market, né? Mas no fundo é para falar com o médico, né? Então é um valor muito expressivo, é um valor que é inclusive maior do que a gente gasta em pesquisa para novos produtos, né? Então isso sempre me causava assim alguns sentimentos de que a gente poderia usar esse dinheiro melhor, né? Ao mesmo tempo, apesar de investir tanto, a gente não chegava. Eu vou pegar aqui dados do Brasil, mas onde essa questão é bem, bem importante. Assim, no Brasil existem, grosso modo, 500 mil médicos. A indústria consegue falar com 100, 150 bem. Algumas chegam a 200, até um pouquinho mais do que isso, quer dizer, mais da metade dos médicos não são expostos à atualização e o que eu chamo de educação de produto continuada. Então, isso é um fenômeno importante. E, de alguma maneira, vem aquela discussão: não, mas por que que não consegue chegar nos 500? Não, porque o modelo que a gente usa é um modelo muito caro. Então, valeria a pena, né? E essa foi a minha tentativa na época das .coms, né? De imaginar um jeito de tornar esse modelo, primeiro, mais contemporâneo, mais inclusivo e mais econômico, né? Então, essa era uma grande dor que eu vivi sentado do lado desse lado da equação. Ao mesmo tempo, eu sempre fui um executivo que frequentou congresso médico. Aliás, recomendo. Acho ótimo você interagir, ver quais são os trabalhos que estão sendo trazidos, ou ler a respeito, as inovações, etc. E é impressionante o que vem de. E aqui a gente agora migra um pouco para a dor do médico, né? A quantidade de novidades, de informação que o médico precisa absorver para prescrever bem. Porque eu acho que no final, tanto nós como indústria, né, ou a comunidade médica, a ideia é tratar de doença, a ideia é tratar de sintoma, a ideia de tratar bem-estar, a ideia é o paciente, né? Eu acho que esse é o. Por isso se investe tanto, né, para a gente efetivamente prescrever bem, né? Até ali nasceu um pouco o nome da RX Pro, né? RX é o acrônimo para prescrição, né? E Pro porque são profissionais que se dedicam a isso. Então, a segunda, a dor, talvez a mais importante, seja como é que a gente ajuda o médico a estar sempre muito bem atualizado, para que ele efetivamente prescreva o que há de mais moderno, mais adequado para o paciente. Então, essas foram assim duas dores. E eu diria que tem um tailwind nessa história toda, né? Tem um vento que carrega isso tudo, que é a profusão da tecnologia. Assim, o Felipe é um deles, né? A iClinic transformou a dinâmica do consultório, né? Aumentou a produtividade, tornou processos mais transparentes, mais rastreáveis. Telemedicina está aí, prescrição eletrônica,
digitalização de conteúdos, cursos online, enfim. Então, eu acho que essa dinâmica ela acaba transformando também a maneira como o paciente chega no consultório. O paciente já passou pelo Dr. Google antes. Então, quando ele vai falar com o médico, é o segundo médico que ele vai falar, né? Então, eu acho que esse é um desafio enorme para os médicos, e de alguma maneira, eu acho que uma das missões nossas é ajudar o médico a prescrever bem, é ajudar ele a se dedicar e ter mais tempo para os pacientes. Maravilha. Acho que vocês dois colocaram coisas muito legais assim para a gente navegar aí para a próxima pergunta. A primeira, né, colocada pelo Felipe, que é o médico como grande agente, né, como grande agente assim, gatekeeper, né, da saúde no Brasil. E eu brinco desde que eu entrei na AFA que eu descobri que a, desculpa, assim, eu tenho certeza que eu já tinha essa ideia, mas cada vez mais consolidada de que é um grande sacerdócio, né, uma carreira que começa muito cedo, que exige extrema dedicação. E não termina praticamente nunca, né? E Martin, você trouxe questões importantes, né? Então, assim, o médico como grande agente, como o Felipe trouxe, e outras questões, não só de se esse médico está atendido ou não, por exemplo, pela indústria hoje, como a gente também tem, como na AFA, a gente tem um ecossistema muito, muito longo, né? Que cobre toda a jornada do médico, a gente sabe também que o problema no Brasil é mais de demografia médica do que quantidade de médicos, né? E a gente também identifica que na carreira, uma carreira cheia de desafios, né? Assim, ela tem vários grandes milestones, né? Grandes paradas onde agora é residência ou é plantão e esse médico tem aí uma jornada bastante longa. Então, uma pergunta que eu ia fazer um pouco para vocês desse cenário, né? Desses temas que vocês trouxeram do médico como grande agente, mas também do médico que muito cedo precisa também empreender, né? Assim, ele precisa se entender como empreendedor. E aí, ouvi um pouquinho aí, Felipe, desse componente, né, dentro da, né, o Felipe tem um envolvimento não só hoje com a iClinic, mas com vários outros, a gente vai falar um pouquinho disso mais adiante, mas com vários outros serviços, né, que a gente está incorporando no ecossistema da AFA, mas falar um pouquinho desse perfil do médico empreendedor, o quanto isso está compreendido e como nós vemos isso, né, até para que, não para o médico virar um empreendedor, mas para o médico, como o Martin falou, fazer o que ele gosta, né? Que é cuidar do paciente, né? Conseguir liberar tempo e ganhar eficiência para fazer aquilo que ele gosta, que é cuidar dos seus pacientes. Olha, Gabi, acho que muito legal aí ouvir essa pergunta. Essa é uma temática que a gente, como eu disse, a Clínica foi fundada em 2012 e a gente defende, a gente acredita nisso desde, né, lá da época que a gente criou o negócio e a gente vem criando, né, tendo um trabalho de fato de evangelizar os médicos e mostrar para os médicos, né, principalmente para aquele médico que quando se forma, né, ele decide que ele vai fazer a assistência ali na sua clínica, no seu consultório, né? Tudo bem, muitas vezes a gente sabe que a classe médica ela trabalha em vários lugares diferentes, então ele trabalha no hospital, às vezes ele também trabalha na academia, mas a partir do momento em que ele decide montar a sua clínica e o seu consultório, né, aquilo no final do dia, né, ele não deixa de ser um negócio, né? E aquilo tem uma dinâmica, né? Claro, acho que você tem a parte mais importante, né, ali, que é de fato a prática da medicina, e aí isso tem um propósito, né, maravilhoso, mas ao mesmo tempo, né, você tem a sua secretária, que você tem o salário dela para pagar, você tem o aluguel da clínica, você tem, né, a conta de luz, e aquilo é a sua profissão, né? É o jeito, pelo qual o médico é remunerado e tudo mais. E o que a gente nota é que a graduação em medicina, ela ainda não ensina, né, não traz para a formação do médico essa temática, né? A gente sabe que a formação de medicina é uma formação muito densa e, de fato, né, acaba se dando um foco naquilo que realmente importa e aquilo que realmente os médicos, por vocação, amam e gostam de fazer. Mas, né, o mercado ele vem, né, tomando uma dinâmica, né, hoje muito, ele vem se profissionalizando num ritmo muito forte. O paciente hoje em dia também é um paciente, né, com um perfil novo, né, um paciente empoderado por tecnologia, ele é um paciente questionador, ele é um paciente com nível de exigência por serviços de qualidade muito alto. Então, assim, acho que torna-se cada vez mais mandatório que o médico, né, além da medicina, ele passa a entender também
sobre negócio, ele passa a entender sobre gestão e por aí vai. E mais do que isso, eu acho que a palavra-chave é ele passe a se perceber, né, não só como médico, mas também como empreendedor. Então, a gente, desde lá de trás, vem trabalhando muito essa temática, trazendo conteúdos e mostrando para os médicos, né, como que eles podem trazer todas essas boas práticas de gestão para o seu dia a dia e tentando mostrar, de fato, que o objetivo no final do dia é o que você falou, né, e o que o Martin comentou aqui dentro, né, que ao se enxergar como empreendedor e trazer boas práticas de empreendedorismo e de gestão para inovar, para criar processos, para trabalhar em qualidade, para otimizar o tempo, no final do dia isso vai fazer com que o médico seja mais perto da sua missão, que é atender mais pacientes, porque aí ele vai ter mais tempo, ele vai atender os pacientes com melhor qualidade, ele vai estar com a cabeça livre e despreocupada, né, que daqui a 2 semanas vence, de repente, uma parcela de um equipamento que ele comprou para o consultório, e aí ele consegue, de fato, se dedicar ali de corpo e alma para o seu paciente, e também fora do ambiente do consultório. A gente sabe que para o médico, né, o equilíbrio entre vida profissional e pessoal é muito importante, e às vezes, né, essas coisas acabam se misturando. Isso também significa, né, mais tempo com a família, mais qualidade de vida e tudo mais. Então, eu acho que, né, para esse momento da classe médica e essa safra de médicos mais novos que estão vindo aí, cada vez mais vai ser mais mandatório eles entenderem sobre empreendedorismo, sobre inovação, sobre finanças médicas, sobre marketing médico e por aí vai. Maravilha. É uma carreira onde se investe muito, né? Então, recuperar isso de forma mais eficiente, rápida, né? Se ver como uma pessoa que entendeu, que investiu muito e que segue investindo, né, Martin? Porque você trouxe também um ponto super importante que é da educação continuada, né? Desse preparo, da exigência desse preparo e como ele pode ser mais eficiente também, estar tá bem informado, né? E entender o novo papel com esses clientes que já chegam. Se autodiagnosticando, né? E eu queria te perguntar, então eu queria voltar até numa questão mais de indústria, Martin, de business, né? Pensando na RX Pro, qual é a tua visão, ou você, né, assim, você vem com essa visão e identificou essa dor estando na indústria. E essa relação, né, médico-farma, né, ela tem esse componente muito grande de educação, né, de se instrumentalizar. Quando você pensa nisso, que já era um canal que existia, um canal onde você identificou ineficiências, né? Você pensa mais nesse business, na evolução desse business, como um play de desintermediar ou de ir integrando canais existentes, como propagandistas? Como é que é a visão, né, que vocês vêm aplicando na RX Pro? Então, eu acho que foi segunda ou terça-feira, dentro do FIS, o Júlio participou de. O Júlio é o nosso VP, né, de serviços digitais e tem uma bagagem em ensino muito maior que a minha, eu tenho aprendido muito com ele. E ele falou, ele comentava, né, que, na verdade, o que nós estamos vivendo, ou precisamos viver cada vez mais, né, é a educação mediada por tecnologia, né? E que é uma jornada que o médico vai ter pela vida toda, né? Tanto que a vida profissional do médico, ela pode inclusive ir a 70 anos tranquilamente, né? Nós temos grandes médicos que exercem a profissão e talvez até o auge do médico, da carreira do médico seja meio por aí mesmo, 60, né? Mas assim, o que que esse pessoal teve? Provavelmente diferente dos outros, eles tiveram oportunidade de se atualizar, de dominar as tecnologias mais modernas, né? Que, infelizmente, é uma questão que passa por acesso hoje. Então, você conseguir participar de congressos internacionais, você se desenvolver como um speaker. Eu acho que tudo isso, a tecnologia, ela, primeiro, integra mais, respondendo à sua pergunta, eu acho que não tem desintermediação. Eu acho que até existe uma certa desintermediação quando a gente pensa em comunicação, mas eu ainda acredito na multicanalidade. Eu acho que tem coisas que o ser humano, o representante, ou existem figuras agora que chamam MSLs, né, que são os médicos, são pessoas com formação de medicina
e que comunicam a seus colegas médicos sobre novas drogas, né? Sobre novas inovações da indústria farmacêutica. Então, eu acredito que o ser humano e a discussão entre duas pessoas que conhecem profundamente um tema, ou representantes que conhecem o médico por muitos anos e conseguem também a atenção dele para discussões e para temas mais complexos, eu acho que é o que sempre vai existir. Entretanto, por ano são lançadas 10 substâncias novas, 20, 30, não passa disso, né? Princípios ativos novos. Marcas, aqui tem uma regrinha do 10, 100 mil. São umas 10, 20, 30 que a gente vê, né? O FDA divulga sempre os New Chemical Entities, né? Que são efetivamente coisas novas, né? E tem os New Biological Entities também. Muito bem. Essas inovações, elas se transformam em marcas. Aí, provavelmente, esse 10, para deixar assim simples, vira 100, vira 200. Ao mesmo tempo, essas marcas, elas podem ter posologias diferentes, indicações de bula diferentes, quer dizer, aí nós chegamos ao 1.000, quer dizer, a quantidade de novidades, e se não novidades, de atualizações, é o que no final qualifica e desqualifica o médico, se ele sabe ou não sabe disso. E eu gosto de trazer para essa discussão sempre o paciente. Assim, a gente vive o mundo do Dr. Google hoje. Então, o produto, antes de ser lançado, ele já está sendo falado em algumas esferas da web, né? Então, eu acho que esse é um papel super importante da indústria farmacêutica, acertar essa multicanalidade, né? Onde tem que mandar um representante, onde tem que mandar um profissional para falar com o médico. Eu acho que existe, claro, e sempre vai existir a necessidade, mas a grande maioria, né? Nós fazemos no Brasil 33 milhões de visitas médicas por ano, né? Nós temos, por exemplo, uma cultura no Brasil enorme de amostragem, né? De amostra grátis, por exemplo, né? O paciente acha ótimo, que ele começa a tomar e já sai do consultório com o produto que ele vai ter que comprar, não trocam na farmácia. Eu acho que essa segunda parte da multicanalidade, né, mas que ela é absolutamente relevante e importante, né, que é a pessoa experimentar e usar o produto efetivamente. E a questão do digital, né? Eu acho que muito da informação, muito da atualização, ela prescinde, sim, de um contato que acaba tirando o médico da sua dinâmica do dia a dia, né? A gente poderia resumir, e esse é um pouco um mantra da RX Pro, né? A gente fala, a gente adoraria, e mais do que adoraria, essa é a nossa missão, que é fazer propaganda médica, sim, mas na hora, do jeito e aonde o médico quer. Porque o médico também, e o Felipe sabe isso talvez melhor do que ninguém, o médico hoje é um ser que atua em diversas localidades, né? Então, por que que a gente não deixa a critério dele também quando ele vai consumir conteúdo? Que é algo que nós, como cidadãos, né, e agora a gente chega ao que nós todos somos como consumidores de qualquer coisa ou de tudo, né, hoje nós consumimos informação completamente diferente do que 5 anos atrás, 20 anos atrás, que é exatamente nós decidimos quando isso deve acontecer. E eu acho que a dinâmica aí da indústria com o representante, ela não foge a isso, ela não pode fugir a isso e não vai fugir a isso. Maravilha, obrigada, Martin. Isso me leva aí né, você falou uma coisa que a gente fala muito, né, no marketing, quando a gente vai falar de experiência, né, que é o grande diferenciador aí, o grande componente diferenciador que todos nós vamos conseguir entregar, independente da indústria, independente do produto que você faz. Muito legal falar, né, de a pessoa certa no momento certo, com a mensagem certa, né? E aí, isso me leva para a próxima pergunta, que eu vou até dirigir para o Felipe, que é assim, que eu acho que também é interessante se nós tivermos aí empreendedores da área de health nos escutando, que é como é que vocês avaliam, né,
A gente falou aí de mensagem, hora, mas também no caso da Registro Pro especificamente, ou mesmo de outros produtos nossos, como o próprio Whitebook, ou o portal, né? Portal hoje de conteúdo PebMed, é o core, né? Entregar uma mensagem ou não. Mas a pergunta, na verdade, seria uma sequência, um capítulo desse, que é como é que a gente, que framework, como é que a gente avalia hoje pipeline de novas funcionalidades, né? Ou pipeline de qual é uma nova aquisição, por exemplo. A gente tinha até outras perguntas aqui sobre aquisição, não pela aquisição em si, mas para a gente pensar em framework, né? Quando a gente está construindo um ecossistema, o que que a gente leva em consideração? Mas indo para o produto mais especificamente, ou serviços que a gente quer entregar, como é que a gente está avaliando que nova funcionalidade eu desenvolvo e que framework que a gente está aplicando aí para pensar nisso nos nossos produtos? Legal, Gabi. No final do dia, eu acho que eu consigo responder suas duas perguntas com uma resposta só, porque eu acho que o princípio é o mesmo, né? Então, quando a gente fala do desenvolvimento de novas funcionalidades, ou também até, né, de o que faz, de repente, determinada solução ou não ser um target de M&A e tudo mais, eu acho que tudo isso, né, mora em cima do princípio de construir produtos que os médicos amam. Eu acho que para assim, isso para a gente aqui é crucial. Então, antes de entrar mais em detalhe, vamos tentar recapitular aí um pouco da visão da AFI, né? O que a gente quer aqui é ser o principal parceiro do médico do primeiro dia de aula até o último dia de carreira desse profissional, né? E passar a ajudá-lo não só na frente educacional, que é aquela que a AFI sempre teve por vocação, mas a partir de agora, com produtos digitais, ajudar o médico, né, em tarefas específicas, em dores específicas ali do dia a dia dele. E a gente sabe que essas dores vai mudando na medida em que esse médico vai amadurecendo. Então, hoje, né, quando você olha para o médico em si, um aluno ali no quinto, sexto ano de medicina, que a gente chama de internato, ele tem problemas e dores, né, que ele espera resolver. Que são umas, né? O médico formado que está prestando a residência, ele tem outros problemas e outras dores. E o médico do consultório, outros problemas e outras dores. Então, para mim, o mais importante é para a gente pensar nas plataformas, tanto as que a gente já tem dentro de casa, quanto as que a gente, de repente, eventualmente pode cogitar a trazer. E também para quem está nos ouvindo, que está empreendendo em saúde e está criando seus produtos, eu acho que é de fato, né, olhar para o seu usuário final. No nosso caso é o médico, né? A gente sabe que os stakeholders de saúde são muitos, então pode ser que tenha um empreendedor ou outro que esteja resolvendo um produto onde o usuário final é a indústria farmacêutica ou é a operadora de plano de saúde e tudo mais, mas é de fato isso. Aí eu acho que o processo de empatia é muito forte mesmo, e acho que é importante que isso não fique apenas no papel, né? Porque hoje em dia é até meio mainstream, né? Até meio modinha. Todo negócio que você vê aí, você vê que está escrito na parede lá, foco no cliente, tudo mais, é fácil escrever, mas é até desafiador para caramba colocar isso em prática no dia a dia. Então, acho que o segredo é de fato, né, que isso seja o guia e o princípio que vai nortear qualquer decisão da companhia. Então, você tem uma decisão importante para fazer, de repente você não sabe por qual caminho seguir, é pensar sobre a ótica do usuário, né? Para o nosso usuário, o que é melhor? Né? E aí você vai, e aí eu acho que o processo aí é muito importante, né? É de fato sair do escritório mesmo, ir para campo, conhecer o seu cliente, sentar, entender o problema dele, ver ele se queixando da dor, né? E para que a partir daí você consiga mostrar para ele, entregar para ele soluções que vão resolver aquela dor. Então, hoje é isso que a gente tem feito em todas os negócios que a gente tem aqui dentro. Né, do ponto de vista roadmap de uma empresa digital, vocês sabem que é um roadmap infinito, ele nunca acaba, né? Sempre você está descobrindo como que você pode melhorar a experiência do usuário ali. E a gente está muito convicto que se a gente fizer isso, a gente de fato vai conseguir construir o maior ecossistema digital de médicos do país. E ao, né, conseguir construir isso, a gente vai conseguir gerar valor para a cadeia de saúde, então gerar valor para a indústria farmacêutica, gerar valor para a operadora, gerar valor para o hospital, de uma maneira bem interessante, ajudando a conectar, né, o segmento de saúde com esses clientes que a gente tem hoje, que é o médico. Então, para mim, tudo se resume a foco no usuário e um processo muito forte e com muita disciplina do que a gente chama de product development, né, centrado ali no usuário e nas dores dele.
Maravilha. Hoje de manhã, num outro contexto, né? A gente falou de como a experiência, né, vai fazer a diferença aí do que poderia ser comoditizado. E a gente falou, inclusive, né, Felipe, assim, como é que eu sei que se o que eu botei no mercado está bem sucedido ou não, é se isso causaria muita dor que ele fosse tirado do mercado de repente, né? Então, acho que são maneiras diferentes de olhar foco no usuário, né? Se eu fosse viver hoje sem. Quem tem iClinic, tenho certeza que se fosse viver sem iClinic hoje, seguramente sentiria bastante dor. E aí, Martim, a pergunta realmente para o Felipe, até na próxima, seria essa, né? O Felipe tem uma participação muito grande dentro da AFIA hoje, né? Nas conversas, na avaliação do ecossistema, o que que a gente deveria integrar, que novos serviços e tal. Então, falou aí um pouco do nosso framework, que obviamente é o mesmo para desenvolvimento de interno de alguma nova funcionalidade. Eu queria ouvir o outro lado, até porque é muito legal ainda ver se. Quem vem de fora, né, traz essa visão e essa visão fica fresca ainda durante algum bom tempo, né, como a gente consegue ganhar aí conhecimento dessa visão externa. Então, falando um pouquinho aí, a gente falou das decisões de aquisição, né, ao redor do que elas giram, e aí a pergunta um pouco para você aí, e quem acabou de chegar, né, como é que vocês pensaram na decisão de se juntar a um outro grupo? Como você acha que vocês chegaram nesse lugar e o que que vocês levaram em consideração aí na hora de casar com a AFIA? Acho que também é muito legal falar dessas possibilidades que os empreendedores têm, né? Que são algumas, não é só de fazer parte do ecossistema. Que bom que você veio fazer parte do nosso, mas para entender aí um pouco e compartilhar o que que você levou em consideração, o que que você recomenda que se leve em consideração nessa hora. Você está no mudo, Martin, eu acho. Isso, pronto. Assim, quando a gente monta uma startup, eu pensava em 10 anos, né? Assim, o que que nós queremos, até porque eu sei que o desafio é muito grande. Assim, o que nós temos para ser, como que a gente poderia dizer, digitalizado, incrementado, democratizado, né? É algo que é dessa dimensão que eu estava falando, né? 33 milhões de visitas, 500 mil médicos, tem quase 1 bilhão de amostras sendo distribuídas no Brasil. Quer dizer, o desafio do 10, 100 mil, né? Quer dizer, essa quantidade enorme de novidades e de atualizações, que no final tudo isso acontece no consultório do médico. Então, sempre que a gente conversava com, vamos dizer, investidores institucionais, estratégicos, etc., a questão sempre era: faço eu, continuo fazendo eu com os meus sócios, ou esse pessoal que está falando com a gente pode cumprir essa missão, talvez não em 10 anos, mas em 5, talvez com mais segurança, né? Então, eu acho que esse, para mim, sempre foi assim. Eu não entregaria o meu plano de 10 anos para qualquer um, né? Até porque ele vira um baby, né? E continua sendo, né? Então, respondendo à sua pergunta, eu acho que a gente tem que ter uma clareza de que a gente quer efetivamente entregar um sonho, uma missão lá na frente, né? E claro, também uma capacidade de entender quais são os recursos e quais são os skills que eu vou precisar para isso. E isso ser muito, a gente ser muito consciente, muito sereno, né? Porque eu acho que aí entra o empreendedor. Ele é inconformado, mas ele tem que ter juízo também, né? Então, respondendo, eu acho que eu vi na AFIA, e dentro do ecossistema da AFIA, a possibilidade de não só cumprir o que eu quero fazer na RX Pro, como fazer mais, né? Eu acho que foi isso que nos trouxe para cá. E a gente não comentou aqui, mas assim, uma das nossas iniciativas digitais, né, que é a PubMed, o Whitebook, lá do Bruno Lagoreiro, ela se casa com o que nós fazemos de uma maneira absolutamente espetacular, né? A gente consegue entregar, inclusive, essa coisa da inclusão para o jovem médico, né? Onde hoje nós montamos, né? Então, essas coisas todas
brilhar o olho da gente, os olhos da gente. Maravilha, que bom poder ter a guarda compartilhada desse baby, que é RX Pro. Estamos muito felizes aí com vocês chegando na família. Falando rapidamente aqui, ainda tenho mais uma pergunta que é importante aí para fazer no final, mas eu vou fazer uma rápida de transição aqui, que é, assim, a gente teve uma pandemia, né, e a gente viu uma aceleração do uso da tecnologia na prática, né, nessa relação, por exemplo, médico-paciente, que a gente não teria visto em 2 décadas, né. Eu mesma acabei incorporando, faço muita consulta, teleconsulta hoje, né. Eu falo, não tenho nem tempo de sair de casa, até eu estacionar, até eu subir, até eu... Então, para mim, e aí com a prescrição digital, quer dizer, né, resolvo em 40 minutos. Outro dia eu resolvi, ainda não se resolveu fisicamente, mas a consulta e o remédio se resolveram muito rapidamente digitalmente. Então, a gente viu essa uma progressão bem grande, né? Eu vou brincar aqui de futurologia com vocês, que não é nunca nada muito razoável nem justo de fazer com ninguém, mas o céu é o limite aqui nessa hora. Eu vou perguntar, por exemplo, para o Felipe, em que nova tecnologia que você apostaria aí no campo, se você fosse escolher, olha, eu acho que é para esse lado, quer seja de uma aplicação de uma tecnologia existente, que é a própria telemedicina, né, que é uma adaptação de algo que a gente já estava fazendo aí, para viver praticamente, que é vídeo call o tempo inteiro, ou alguma outra aí que você goste de apostar que seria uma nova tecnologia nessa área. Olha, Gabi, eu acho que, nossa, para a gente falar de futuro aqui, o leque é extenso, né? A gente tem diversas possibilidades aí. Eu vou falar uma que eu particularmente gosto muito, assim, acho que tem muito potencial. A gente tem algumas iniciativas começando, mas para mim é a questão da medicina personalizada baseado ali em dados genéticos, né? Então, hoje a gente tem esse mercado de bioinformática, de biotecnologia avançando, né, a passos muito, muito largos. Então, eu particularmente acredito muito você começar a aliar, né, toda o conhecimento médico que a gente possui, né, na literatura, o conhecimento prático e o conhecimento de vivência que está na cabeça dos profissionais que a gente atende, né, dos profissionais médicos que a gente atende aí diariamente, você combinar isso, né, de fato com informações, né, no nível genético do indivíduo que está sendo gerado ali através de exames, e aí a hora que você combina isso, você consegue de fato, né, entre uma conduta e outra, entre um medicamento e outro, entre uma dieta e outra, recomendar aquilo que para aquele indivíduo vai funcionar melhor, né? E aí, dependendo aí do meu genótipo, isso pode ser diferente do seu, que é diferente do outro e tudo mais, e aí a gente consegue ser muito mais efetivo, muito mais preciso, com muito menos efeito colateral e fazer entregar resultado com custo muito, muito menor, assim. Então, eu acho que a hora que a gente aliar, né, essa parte de terapia genética e trazer isso, né, para um dia a dia mais prático, onde o médico está lá no prontuário, e na hora de prescrever uma droga, esse prontuário está cruzando as informações históricas com os dados genéticos desse paciente, isso está se traduzindo em uma conduta, uma prescrição melhor. Eu, particularmente, acredito muito, muito nisso. É uma longa jornada até lá, a gente está engatinhando ainda, mas eu acho que promete e é assim que começa, né? Maravilha. Bacana. Gente, olha, eu por mim poderia ficar o dobro do tempo. Martin, você me perdoa, eu acabei estourando aqui o tempo com as perguntas. O Mauro fez uma pergunta super importante, interessante aqui, né, que é o custo estimado da saúde, especialmente no nosso caso, com o Sistema Único de Saúde, que eu vou pedir, Mauro, que você entre em contato, acha a gente no LinkedIn, eu vou com certeza encaminhar a sua pergunta, é uma conversa viva aqui na AFIA. Eu vou ter o prazer e vou abusar desse prazer de continuar conversando com o Felipe e com o Martin aqui dentro da AFIA. Mas antes de mais nada, de novo, procurem a gente no LinkedIn. É uma conversa que obviamente nos interessa muito. Queria agradecer imensamente de novo o convite, pedir desculpas aí que a gente tem realmente muita conversa, daria para ficar mais, e dar aí a palavra para o Felipe e para o Martin se despedirem também. Muito obrigada. Bom, então eu Obrigado, primeiro pessoal. para Obrigado, pessoal. Valeu aí pela audiência. A gente aqui está de portas abertas para interagir com vocês, esclarecer todas as dúvidas. E para quem está querendo empreender em saúde, eu sempre falo que eu acho que a gente está numa janela de oportunidade que é tremenda. Eu acho que as health techs aí são de fato a bola da vez. A gente tem muito problema para resolver em saúde.
E é só com mente boa e tecnologia que a gente vai conseguir causar aí as transformações que o segmento precisa. Obrigado, Gabriela. Valeu pela companhia também, Marte. Valeu. Bom, Gabriela, Felipe, todos que ficaram com a gente até agora, né? Muito obrigado. Realmente é um tema que a gente poderia passar bastante tempo. Eu só vou fazer um. Não deixar de responder essa sua última pergunta, e isso fica para uma conversa mais para frente. Eu acredito profundamente na telemedicina, tá? Eu acho que num país continental como o Brasil e com as questões de inclusão que nós temos. Se essa tecnologia consegue voar muito melhor do que ela tá voando, né? Eu acho que seria fantástico para efetivamente juntar a pessoa no rincão mais distante, o médico mais isolado e entregar saúde, inovação para quem for em qualquer lugar do Brasil. Eu acho que seria uma grande. Acredito muito nessa tecnologia. Mas muito obrigado a todo mundo aí e faço as palavras do minhas, as palavras do Felipe. Eu acho que as health techs têm muita coisa para fazer ainda, e se Deus quiser, a gente vai ter muita possibilidade de avaliar e reforçar o nosso ecossistema. Ok, então. Obrigado.